Olá, meus irmãos e irmãs de Axé. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu estou muito bem, graças a Deus, graças à entidade, graças ao Orixá. Estou bem até demais. Como prometido, eu venho aqui tocar um pouquinho para vocês, certo? Uns 2, 3 pontos só. Porque estou uma correria, estou fazendo as coisas de hoje, entendeu? São 10h50 agora e eu tenho que cuidar, certo? Como vocês viram aí no outro vídeo, eu postei um shorts que eu comprei outra imagem, entendeu? Pedi para vocês comentar, mas até agora nenhum comentou, nenhum tá interagindo conforme tem que interagir. Vamos lá, né? Vamos lá, certo? Começo, tira os anéis. Se eu estiver usando anel, tire os anéis, certo? Não fique não. Não use por quê? Porque qual é o risco de você rasgar o couro ou você acabar machucando seu dedo, certo? Põe no chão. Vamos dar uma aquecidinha, né? Axé, meus irmãos. Vamos lá, né? Puxar uns 2 a 3 pontinhos e tá bom, né? Começar cantando um ponto, já eu cantei aqui no canal também. Dificilmente eu tô gravando cantando, mas eu tô voltando aos pouquinhos. Eu tô precisando da ajuda de vocês primeiro, certo? Para vocês me ajudarem. Então, bora lá. De longe, bem longe, eu ouço a gaita tocar. De longe, bem longe, eu ouço a gaita tocar. A gaita dos senhores mestres que o pajé mandou buscar. A gaita dos senhores mestres que o pajé mandou buscar. Trabalha, meu mestre, presta serviço. Trabalha, meu mestre, presta serviço. Foi palavras que Deus disse: aquele que com ferro fere, com ferro será ferido. Mas foi palavras que Deus disse: aquele que com ferro fere, com ferro será ferido. Mas a pior das traições é quando vem de um falso amigo. Mas a pior das traições é quando vem de um falso amigo. Mas foi palavras que Deus disse.
alto, né? Aquela coisa que você tem que forçar bastante a garganta. Por isso que eu tô tocando devagarzinho, baixinho também, tentando, né? Porque é a boca do mundo é celu. E outra também, passando aqui para avisar que eu já tenho uns curas aqui, certo? Os cortes que eu fiz. E eu vou estar gravando de novo, como curar seu Elu. Se eu não me engano é a parte 4 já, ou é a parte 5, certo? Esse aqui a gente gravou, mas eu vou tentar fazer tudo num vídeo só, que vai ser esse outro Elu que a gente tem. Como eu mostrei a vocês que o outro estava estragado, estava ruim, certo? Então, tem um cura aí, eu vou estar ajeitando, certo? E eu tenho também outra novidade, licença, aqui ó, que eu tinha falado com vocês, certo? A guia do seu Zé tá pronta. Eu terminei, já fazia um tempo já, gente, eu não tá vendo? Essa aqui foi a guia do meu velho que eu fiz, certo? 7 fios, com as firmas, tudo certinho, viu? Escreve aí nos comentários, deixa aí se vocês quiserem guia que eu faça, envie onde você está, a gente pode fazer isso também, certo? Escreve aí, comenta. Então bora lá, para outro ponto, certo? Estou puxando só uns pontinhos de fundamento para vocês ficarem mais cientes de dentro da religião, ok? Então, se inscreve logo aí, se você está chegando aqui no canal agora, por acaso caiu, tombou, se irradiou e veio parar nesse vídeo, nesse canal, então já se inscreve aí que a gente está trazendo vários conteúdos massa, bacana aí para vocês futuramente, ok? Então, vamos me ajudar, gente. Falta um inscrito para bater os 500, um inscrito só. A gente já correu mais que a metade do caminho, estou muito satisfeito mesmo, muito alegre, certo? Vamos me ajudar, hoje é dia 27 de setembro e eu estou pretendendo fazer algo mais tarde, entendeu? Ainda hoje, certo? Eu não sei se eu vou postar esse vídeo ainda hoje, dia 27, ou se não, talvez dia 28, que seja amanhã. Mas provavelmente eu faço um shotzinho aqui das coisas que eu estou fazendo, ok? Então bora lá. Meus passarinhos ambelê voou, nos ares se pendeirou. Meus passarinhos ambelê voou, nos ares se pendeirou. Trabalha na mesa escura, apaga a luz, acende a vela. Pegou maneco Xé, tomando conta das cancelas. Trabalha na mesa escura, apaga a luz, acende a vela. Chegou José Filintra, tomando conta das cancelas. Chegou José Filintra, tomando conta das cancelas. Meus passarinhos ambelê voou, nos ares se pendeirou. Meus passarinhos ambelê voou, nos ares se pendeirou. Trabalha na mesa escura, apaga a luz, acende a vela. Chegou maneco Xé, tomando conta da cancela. Trabalha na mesa escura, apaga a luz, acende a vela. Chegou José Filintra, tomando conta da cancela. Chegou seu quebra-pedra, tomando conta da cancela. Chegou seu Zé Pilintra, tomando conta da cancela. Tchau, meus velhos, tchau, meus novos, tchau, meus filhos, tchau, meus pais, abençoa os mais novos, abençoa os mais velhos.
Eu espero que vocês tenham gostado, certo? Não vou esticar tanto aqui nesse vídeo, foi só 2 pontinhos mesmo, dei uma explicaçãozinha aqui básica também, ok? E eu espero encontrar vocês aqui mais e mais. Compartilha esse vídeo, gente, compartilha, me ajuda. Vocês sabem, como eu expliquei no vídeo passado, a gente só pode, aliás, o canal só pode ter alguma possibilidade se caso cumprir os critérios, tá entendendo? Tem que cumprir os critérios de quê? Tem que bater a meta de 1000 inscritos, tem que ter aquela meta também dos vídeos, as horas que tem que ser assistida, tá entendendo? Mas o importante é a gente bater a meta, 1000 inscritos. Só, vamos fazer isso, tá bom? Vou deixar o Instagram aqui também para você estar dando uma passada lá, seguindo, certo? Que conforme tiver gente lá, conforme tiver gente me seguindo, querendo seguir o canal, querendo seguir no Instagram, eu vou estar sempre, tudo que eu for fazer aqui, eu vou estar mostrando lá no Instagram, ok? Vou estar dando tempo ao tempo para vocês, vou estar determinando cada vez mais. Outra coisa, também tá vindo uma imagem aí, seu Zé Boiadeiro, certo? Eu tô vendo aí se eu vou comprar ou não, uma imagem, que as coisas estão abrindo demais para mim. Só tenho que agradecer a Deus primeiramente, segundo a santidade, certo? Que estão tudo em cima, estão tudo fazendo isso por onde eu tá, sempre trazendo mais e mais deles para dentro da casa. E logo logo eu vou estar filmando a casa para vocês. Não tem para que esse aperreio, mas eu já falei isso demais, né? Então, gente, é isso. Obrigado mais uma vez por você ter assistido esse vídeo até aqui. Se inscreve, curte, comenta, compartilha esse vídeo, tá bom? E deixa aí nos comentários a opinião, certo? Se você, mais uma vez, você chegou aqui agora, tá assistindo esse vídeo, assiste, curta, escute, aprenda. Aqui eu posso estar ensinando certas coisas também, se vocês quiserem, ensina a fazer isso, ensina a fazer aquilo, eu posso até ensinar, certo? Não tem esse negócio, eu não vou passar isso, não vou passar, sim, tá bom? Então, deixa o like, curta, comenta esse vídeo, para que a gente possa estar caminhando. E outra coisa, se tiver muito like, que tiver inscrito, muito inscrito também, muitos comentários nesse vídeo, eu vou estar trazendo a parte 2 de como eu comecei, certo? Aquela foi a parte 1. Se você chegou aqui e não viu ainda, corre aí, vai aí no canal e você vai assistir como eu comecei a minha história dentro da religião, certo? Assiste lá, vem, curte e comenta nesse vídeo, que quer a parte 2 também. E eu trago tanto a parte 2 tocando Elu, cantando para vocês, e tanto como eu contando minha história também, ok? Então, gente, obrigado, axé e até mais.